dois, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta oito, Mariana conta oito, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like.